A morte saiu à rua num dia assim, naquele lugar sem nome para qualquer fim. Uma gota rubra sobre a calçada cá, e um rio de sangue de um peito aberto sai. O vento que dá nas canas do canavial, e a foice de uma ceifeira de Portugal. E o som da bigorna como um clarim do céu, vão dizendo em toda a parte o pintor morreu. Teu sangue pintor reclama outra morte igual. Só olho por olho e dente por dente vai. A lei assassina a morte que te matou. Teu corpo pertence à terra que te arrasou. Aqui te afirmamos dente por dente assim, que um dia virá melhor que virá por fim. Na curva da estrada há covas feitas no chão, e em todas florirão rosas do Maraçã. E geralmente, quando sou convidada para falar sobre 25 de Abril, uns dias antes, o que é que vejo? Vejo que há desenhos sobre 25 de Abril, que há ou fotografias de várias cenas sobre 25 de Abril, e portanto vejo que a escola já teve alguma preparação anterior. Nota-se perfeito. Havia à porta que eram os bombeiros, havia à porta umas pessoas a dizer: é melhor o senhor não entrar, porque o padre hoje na missa, que era um domingo, disse que veio para aí uma tangarinha e que ele só queria dar as orações, porque ela é uma bonita e que fazem isto, fazem isto, fazem isto, aquele rosário que naquela época aquilo é ver, não é um seu e é muito. E ficam cá fora, não é? Eu vou sozinho. E primeiro calhou 7/25 de Abril, a pinta já dá a pinta, já dá a bota, não havia ninguém na pinta. E eles ficaram absolutamente.
absolutamente atrapalhados e o patrão disse, bem, tem que se comprar as luvas para beber. Bem, isto é um exemplo da maneira de agarrar os miúdos. Fizeram como vocês, sabem. Bem, a partir daqui tinha o público agarrado. Portanto, quando o público é difícil, começa-se com uma história, uma coisa muito acessível. E, no fundo, esta história é claramente o exemplo do que o 25 de Abril conquistou. Portanto, tudo isto depende, digamos, da improvisação do momento.